Vai comer sem tanto. Vai comer esse tanto de comida. Tu vai comer esse tanto de comida. Foi mal? Você não quer mais? Tu não quer mais? Eu não. Tu vai comer querendo ou não? Tu vai comer. Eu tô... Tá sendo bem que tu vai comer. Querendo ou não, tu come mesmo. Tu não botou.